Sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando passo a passo de como fazer esses porta-bombom para o Dia das Mães. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amiga que é amiga, deixe seu like antes de terminar o vídeo, ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. Sem mais delongas, bora pro passo a passo. Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal. Aê, pessoal, eu vou estar disponibilizando um molde dos dois aqui na descrição do vídeo, tanto o molde quanto o link do meu Instagram para quem quiser estar me acompanhando por lá, e os meus grupos de artesanato do WhatsApp e do Facebook. Aqui no canal já tem várias ideias, né, para o Dia das Mães, né? Tem esse daqui, ó, que eu deixei aqui na mesa para decorar. Eu vou estar deixando o link da playlist do Dia das Mães aqui na descrição do vídeo também. Eu já passei todas as pecinhas aqui, né, para o EVA, para o vídeo não ficar tão longo, vou estar deixando aqui reservado. Eu já sombreei também, né, as peças. Eu primeiro vou estar fazendo esse daqui. Eu vou estar utilizando a minha amiga cola instantânea para fazer a colagem do nosso trabalhinho. Eu sombreei, tanto de um lado quanto do outro. Aqui eu vou vir, ó, vou pegar aqui já a trufa, né, vou colocar aqui e vou passar a cola aqui, nessa parte daqui de cima. Rápido e fácil de fazer. Aqui, agora eu vou vir passando a cola aqui, ó, no miolinho. Vou vir colando aqui. Agora também a nossa base aqui, vou passar a cola nessa parte de baixo. Vem colando aqui no meio. Vou vir com a tinta PVA. Vou vir fazendo três bolinhas aqui para dar de acabamento. Rápido e fácil de fazer. Já ficou prontinho aqui, mas já deixei aqui no cantinho. E agora eu vou vir fazendo outro decoraçãozinho. Já passei aqui, já sombreei da mesma maneira, né? Vou vir passando cola aqui, ó, nessa parte daqui, ó. Essa parte daqui vai estar unindo essa ponta na outra. Agora eu vou vir passando cola aqui nessa parte aqui de baixo, mesmo procedimento, vou vir centralizando aqui na nossa base. Já trouxe o meu lacinho aqui pronto, porque já tem vídeo aqui no canal ensinando como é que eu faço os meus lacinhos. Eu vou estar deixando aqui na tela final, né, e o link também na descrição do vídeo. Vou passar aqui. Também tá no molde, eu vou estar colando aqui nessa parte de baixo. Aqui é opcional, se vocês quiserem, vocês podem estar deixando assim também. Só que eu quis colocar a palavrinha mãe. Vou estar passando aqui um pouquinho de cola, toda essa parte aqui de baixo, onde está escrito mãe, né? Vai estar colando aqui o coraçãozinho. Nosso trabalhinho de hoje, né? Uma ideia bem rápida e fácil de fazer. Novos porta-bombons para o Dia das Mães. Espero que vocês tenham gostado, né, da nossa aulinha. Uma aulinha bem rápida, né?
Espero que vocês tenham gostado, né? Quem gostar já deixa seu like, que isso faz com que o YouTube cada vez mais esteja entregando nossos vídeos para mais e mais pessoas, né? Deixe nos comentários o que vocês acharam dessa ideia e compartilhe com os amigos essa ideia. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!